Você sabia que muitas pessoas têm problemas com os queimadores do fogão e que alagam desligando automaticamente? Não se preocupe. Neste vídeo, vamos mostrar como você faz isso. Vamos começar! Passo 1. Verifique a configuração. Certifique-se de que a zona de cocção está definida para o nível de calor correto, entre 1 e 9. Passo 2. Verifique o disjuntor. Verifique o fusível elétrico da casa ou o disjuntor e reinicie, se necessário. Passo 3. Confira o indicador. Procure a luz indicadora de calor residual para confirmar que a zona de cocção está ligada. Passo 4. Reavalie o método. Se as etapas até agora não funcionarem, reavalie sua abordagem para uma nova perspectiva. Passo 5. Evite consertos. Evite reparos não autorizados. Confie na operação correta dentro das diretrizes fornecidas. Agora, você deve conseguir corrigir o problema dos queimadores do seu fogão e que alaga. Ainda precisa de ajuda? Visite nosso site para o manual completo. Lá você também encontrará perguntas e respostas de outros usuários IKEA. Você achou este vídeo útil? Ao se inscrever, você nos ajuda a continuar respondendo às perguntas dos usuários. Então, inscreva-se no nosso canal. Obrigado por assistir e nos vemos no próximo vídeo.